Olá a todos! A melhor forma de minimizar ou mesmo corrigir um determinado comportamento do cão passa pela gestão do ambiente, ou seja, do espaço onde o cão vive. Quantas pessoas, por exemplo, questionam: como ensino o cão a não pedir comida à mesa? Como ensino o cão a não ir ao caixote do lixo? Como ensino o cão a não saltar para cima da cama? Controlar o espaço onde o cão vive e aquilo que pode aceder irá impedir que o cão se reforce ou estimule com comportamentos indesejados. Esta gestão deve ser aplicada logo que o cão chega a casa, especialmente se estivermos a falar de cachorros. Defina áreas de circulação claras e impeça o acesso a espaços que possam potenciar comportamentos indesejados. Ensine o seu cão a estar sozinho, mesmo quando os tutores estão em casa. A gestão do ambiente do cão é a solução para muitos dos problemas, ao invés de punições e expectativas de ensino irrealistas. Obrigado e até breve.